Olá, olá, Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Fica comigo, que nesse vídeo eu quero explicar para você um pouco a respeito da grande oportunidade que é de criar fonte de rendas através da saboaria artesanal. É isso mesmo, é um gigante de oportunidade de renda. Se você quiser trabalhar só na linha, na parte de cosmético artesanal, nós te ensinamos. Se você quer trabalhar só na parte de produto de limpeza, do saneante artesanal, nós da Casa do Sabão também te ensinamos. Ou você quer trabalhar só na parte dos produtos de limpeza, ou só na parte da saboaria artesanal, o nosso curso 3 em 1, um treinamento nós criamos com videoaula passo a passo. Nós ensinamos no primeiro módulo tudo sobre a saboaria artesanal, desde a base até o produto finalizado, tá? Ensinamos você a fazer uma base e ensinamos você a desenvolver cada produto através daquela base. No segundo módulo são as formulações de cosmético, também desde a base até os produtos finalizados. No terceiro módulo são os saneantes, os produtos de limpeza, desinfetante como esse aqui, ó, kit como esse aqui, ó, ensinamos você a fazer um concentrado como esse concentrado que rende 100 litros de desinfetante, ele de bambu, ele da lavanda, ele do floral, são diversos. Nós ensinamos você a fazer o concentrado, através dos concentrados, você desenvolver vários desinfetantes. Todo começo de ano, o ano passa, né, a virada, e vem com grandes oportunidades. Tem as dificuldades, tem algumas barreiras, algumas muralhas que nós temos que romper, com certeza. Mas em cada barreira, em cada muralha, vem após ela grandes oportunidades. E nós temos duas opções. Nós podemos sentar e ficar reclamando, colocando a culpa em todo mundo, né? Coloca a culpa no governo, coloca a culpa no sistema, coloca a culpa em tudo. E não assumimos a culpa, que na verdade a gente rompeu ou não, a culpa é de cada um de nós. De você ter o salário que você tem hoje, a culpa é de cada um, a culpa é sua. De eu ter o salário que eu tenho hoje, a culpa é minha. E assim sucessivamente. E o ano começou, 2024 começou. Você quer ficar parado com essa mesma renda que você tem? Tudo bem, se você já está ganhando bem, está contente com o salário, beleza. Mas se você não está contente, você quer melhorar as suas entradas, a Casa do Sabão tem essa oportunidade para você. Promoção especial de início de ano. Nosso curso completo com 120 formulações, com videoaula passo a passo, apostila em PDF, duas apostilas em PDF para você baixar e imprimir, lista de fornecedores. Você vai encontrar tudo em uma mesma página. Tudo que você precisa para ganhar dinheiro nesse segmento, você vai encontrar em uma mesma página. É isso mesmo, suporte. Por que que o nosso curso hoje é um dos cursos com maior número de resultado de alunos? Já está em 25 estados e 10 países, transformando vidas através dessa atividade tão prazerosa. Porque o nosso curso tem suporte via WhatsApp de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. O nosso curso tem lista de fornecedores para você comprar matéria-prima. O nosso curso é o curso mais completo desse segmento. Não espere mais. Aproveite essa promoção, 20% de desconto, você pode dividir até 10 vezes no cartão sem juros. Ah, mas espera aí, veja seguir primeiro o resultado dos nossos alunos, se eles estão conseguindo fazer alguma coisa, eles estão conseguindo ganhar dinheiro, estão conseguindo fazer produtos, se eles conseguem, você também consegue. Quero muito ver você dentro do nosso treinamento. Se você está assistindo esse vídeo no YouTube, o link com a promoção, com 20% de desconto, está aqui embaixo, ó. Só você clicar em saber mais. Aqui embaixo na descrição, se você está assistindo no YouTube, está assistindo no Instagram, está lá em cima no perfil. Quero muito ver você dentro do nosso treinamento. Professor, esse aqui é o de maçã, ó. De maçã. E esse aqui, ó, é o que tá sem corante ainda, que eu pretendo fazer ele de coco. Ó. Muito obrigada, viu? Professor, esse aqui já é o meu detergente neutro, ó. Olha. Detergente neutro da Casa do Sabão. Viu, professor Jairo? Excelente qualidade, ó. Maravilhoso. Ó. Lindo. Perfeito. E aí, professor, isso aqui já colei os adesivos. Erva doce. Esse aqui ainda não colei. Isso aqui eu vou colar no instante. Já tá aqui já. Mandei fazer 500. No instante eu começo. Aqui são os primeiros que eu fiz. É...
agradeço muito o senhor aí por esse curso aí. Na verdade, foi um favor muito grande, porque o valor é tão simbólico que nessa venda sozinha aqui eu vou tirar o dinheiro do curso, dos frascos, dos adesivos, de tudo, todo investimento, só nessa venda. Então, assim, vale muito a pena. Eu indico qualquer pessoa fazer o curso, vale a pena. Isso é só o primeiro, ainda falta sabão de barra, detergente que eu fabricar também, fabricar tudo. Oi, professor Jaime, isso aqui é a minha base para shampoo, ó. Ficou maravilhoso, professor Jaime. Professor Jaime, bom dia. Olha aí a minha primeira produção do sabonete da Aroeira. O extrato glicólico ficou uma maravilha. Olha o resultado. Já pronto para comercializar. Coisa linda, ficou maravilhoso. Muito agradecido à Casa do Sabão. Que Deus continue abençoando em nome de Jesus. Oi, professor Jaime. Essa aqui é a base para sabonete líquido. Que maravilha, ficou boa demais. Muito boa. Muito obrigada aí pelo ensinamento. Deus abençoe o senhor e toda a sua família. Professor, essa é a base do amaciante. Acabei de fazer, ó. Ficou boa, bem firme. Pastor, boa tarde. É um prazer estar falando com o senhor novamente. Eu estava trabalhando muito, mas essa base aqui, ó, é a base do detergente que o senhor me ensinou no curso. Veja a consistência dela, graças a Deus. Primeiramente a Deus, segundo ao senhor que me ensinou essa base aqui. Aqui é meu fabrico, né? Aqui é os lava-roupa que eu faço através do senhor, né? E aqui é os detergentes e o desinfetante que eu aprendi com o senhor. E ali é minha base, ali é meu sabão em pasta, ali, é maravilhoso, aprender isso com o senhor, foi só vitória agora, graças a Deus. E aqui é meu humilde fabrico, viu? Tá feinho, mas um dia melhora mais um pouquinho, viu? Mas graças a Deus, tudo na paz. E aqui é meu tambor com o material que eu fiz. Tá tudo ali dentro, o desinfetante e o bode de detergente que eu fiz ali hoje, né? Mas só agradecer primeiramente a Deus e ao senhor. Fica na paz e o senhor tenha um bom começo de final de semana.